E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é André e vai começar mais um Viva News. Pessoal, a Square Enix anunciou Final Fantasy Crystal Chronicles Remastered Edition Lite, versão gratuita do game remasterizado, na sexta-feira, dia 26, por meio de um trailer focado nos novos recursos do jogo. A edição Lite permite que os jogadores curtam as três primeiras dungeons sem pagar nada. Para jogar as outras 10, é necessário adquirir o game. Ao mesmo tempo, pode ser que quem baixou a versão gratuita possa continuar a jornada jogando com quem adquiriu. Final Fantasy Crystal Chronicles Remaster será lançado para PlayStation 4, Nintendo Switch, iOS e Android em 27 de agosto de 2020. Pessoal, a próxima notícia são os lançamentos da semana. O período entre os dias 29 de junho e 5 de julho de 2020 traz novidades de jogos para PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch e PC. O principal destaque fica para o game de realidade virtual do Homem de Ferro, Marvel's Iron Man VR. Então, pessoal, os lançamentos da semana são: 30 de junho, Hunting Simulator 2 do PlayStation 4 e Xbox One. Dia 30 de junho, The Legend of Heroes: Trials of Cold Steel 3 do Switch. 1º de julho, Sino Alice, iOS e Android. 1º de julho, Trackmania, PC. 2 de julho, Inflection Extended Cut do Switch. 3 de julho, Marvel's Iron Man VR do PSVR. Então é isso aí, pessoal. Meu nome é André, mas o Viva News vai ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima.